parada do bug para ver essa maravilha aqui na Praia do Gunga, Maceió, Alagoas. São as falésias. Realmente a visão é muito bonita. E ao fundo, o mar considerado o Caribe brasileiro. Muitos turistas vêm aqui, porque realmente a visão é fora de série. Tenho certeza que você que veio aqui para o Nordeste, teve a oportunidade de conhecer Maceió, você veio aqui. Venta muito e a visão é privilegiada. Brasil brasileiro, como sempre diz nosso querido Rogério Donato, presidente da AFIA. E a AFIA estará aqui no ano que vem, de novo,